Líder Nacional Kera Alexandre Guzmão realiza evento certame da Savonana, onde participa Rússia Escola Secundária San Lourdes Signem. Certame onde realiza e salão com a nossa Haslarané, onde celebra aniversário Líder Nacional Kera Alexandre Guzmão Nian, Batinan Hitun Lourdes Signem. Certame onde o moto, Líder Certame, bele promove foi ensaio de conhecimento com a paciência no desenvolvimento Timor-Leste. Certamente, Rasik participa na escola secundária Hamutuk Sanul Resinen Husidili, no Sehalao durante Lorong Ida. Atividade certamente, Hanessa parte Ida, Husi atividade Sirseluk Nevema, equipa Avonana, realiza e âmbito comemoração aniversário Mamot Karela Sanan Guzmão Badale Hitnul Resinen. Atividade Seluk Neve, Hanessa Hautemitiona, e futsal rematationa, coro ou focal grupo rematationa, ohin interrealiza certamente. Semana hira tu imai se ia poesia e mo se ia seminar ser nebe organizo a universidade sera. Agora, itnia concentração ba certame ne ba escola secundária geral sera ia municipio dile. Kerja ba ciência rasik, ia matemática, ciência ia matemática, ia mo conhecimento geral ba itnia contexto, né? Tanto história ou processo sera nebe processo democrático, processo ser nebe lauhela e itna railarana. Nebe composição né quase 50-50 ou ciência ou conhecimento geral. Representante escola secundária Canossa agradece ba evento certame nebe inicia husi kairala sananus mongne tamba bele sai mata dalan ba zoventu de sira. Tu ir bot nebe maka hauni observação, hauni dane a tu capacita e tenha jovensira e tenha estudante ba futuro e dane bem ativo. Tamane maka preparação e agora da taça ba avonana niniane, a noing e dane ativo, a tu husupara e ne continuação tem que ir. Ba bele to de tene, tamba anesan representante de escola Canossa, a tu dehan retan oportunidade e dane para tu ir. Ba iha atividade certamen niniang. Nebe ba iha taça dane, a so hing introdução katak. Baiha avonana ninia celebração nebe ami orgulho te teves al tu atividade tan tu ir Hanoi nebe maka hanesan foi inside katak avoninia a carreira o ninia a plano nebe magni halo Hanoi ngidane diek te teves ba ita foi inside sire bele panate tu ir avonana ninia ainfati. Escola secundária nebe participa e certamene ma Colégio Sagrado Coração de Jesus Becora, Nicolau Lobato, São Pedro, Colégio São Paulo II, Santa Madalena de Canossa, Colégio Paulo VI, Seminário Menor Nossa Senhora de Fátima, Colégio São José Operário, Cristal, Anur, Nobel da Paz, Rainha da Paz, Finantil, Café Dili, desde dezembro no Laulara. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, GMN.